Como é que é, pessoal? Eu sou o Spartini, muito bem-vindos a mais um grande jogo aqui no canal. Desta vez temos Unrivaled 2. Eu tenho aí no canal já o Unrivaled 1. Era uma história, isto já está aqui a começar. Era uma história de um casal de idosos que estava afastado da sua família com alguma tragédia ao meio. Isto é um jogo. O Unrivaled 1 foi lançado em 2016. Portanto, já foi há algum tempo, mas eu vou deixar aí o link em baixo para vocês verem. O jogo é muito bonito, está muito engenhoso. Isto é um jogo de plataformas, puzzles, digamos assim. Temos que desvendar e fazer aqui alguns truques para ir ultrapassando os níveis. Este será a mesma semelhança do que 2016, que o primeiro episódio. Neste segundo episódio nós vamos fazer aqui a história. Eu ainda não percebi se é um... são jovens, mas dá-me a ideia que sim, que são um rapaz e uma rapariga que estão num orfanato, aparentemente num orfanato, e então que vão tentar fugir. Eu também não quero dizer muito sobre a história, sobre aquilo que já vi, mas acho que é a história. E daí que este ano Rival 2 temos dois yarns. Temos este que está a aparecer vermelho e aquele azul que está agora a aparecer. Pronto, isto será representativo das duas crianças que nós vamos fazer aqui e desenrolar a sua história ao longo dos episódios e dos puzzles que vamos ter que ultrapassar. Não vou fazer como fiz na outra temporada, em que relatei o jogo todo, até porque eu tenho gravado isto a umas horas muito tardias que não possibilitam estar a falar, mas pronto, vou deixar aqui esta introdução. Espero que gostem. Eu vou fazer vou fazer os vários vídeos até chegar ao final, porque gosto muito deste Unrivaled. Acho que aqui a Coldwood fez um excelente trabalho e pronto, espero que vocês também gostem e vejo-vos no fim da temporada.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Música.